Sentando lá. Olá, pessoal, tudo bem? Olá a todos! Estão ansiosos aí para a live de hoje? Então, mais uma vez, nosso canal é presenteado, né? Uma pessoa muito querida, uma pessoa fantástica, um grande violinista brasileiro. Então, mais uma oportunidade para a gente e o pessoal do canal também, para a gente ter essa oportunidade de conversar com um grande violinista. Violinista Carmelo de los Santos. Então, vamos chamar ele. Vamos de... chamar o... Antes de chamar. A gente gostaria de lembrar vocês aí, quem ainda não conhece, a gente tem um planner gratuito para baixar. Vocês fazem um cadastro, nesse cadastro, de vez em quando, a gente também manda alguns PDFs, alguns conteúdos. Então, o planner é para músicos organizarem os estudos, né, terem uma prática mais eficaz. Então, se você se interessou, a gente vai deixar o link aqui na descrição dessa live também, tá bom? E então... vamos lá. É, primeiro, aqui, ó. Boa noite pro pessoal. Boa noite, Ernesto. Boa noite, Ernesto. A Sara. Boa noite, Sara. Boa noite, Daniel. O Daniel Bispo. Sejam então, bem-vindos. Vamos chamar o Carmelo, então? Vamos lá. Vamos chamar. Acho que agora... Olá, Carmelo! Olá, Carmelo! Boa noite! Olá, pessoal! Da Xê! Como estão? Isso. Estamos bem aqui, Brasília. E você aí, nos Estados Unidos? Internet, mas acho que daqui a 10 minutos eu consigo usar sozinho a internet aqui em casa. Tá. Ah, tá. Não, tranquilo, mas vai dar certo. Tá. Carmelo, vamos lá. Conte um pouco da sua trajetória, né? Primeira pergunta, o que te levou a ser violinista, né? Foi a questão técnica ou foi a questão... musical, da música em si, né? Foi questão do virtuosismo do instrumento, ou foi o conjunto de tudo isso? E de onde veio a ideia do violino também, né? Do instrumento, violino. Em primeiro lugar, antes de responder vocês, muito obrigado pelo convite de vocês. É um prazer estar aqui. Eu acompanho, assim, a distância o trabalho de vocês. Não tive o prazer de conhecê-los ao vivo. Eu acho que não, né? Porque às vezes... Eu já conheci você no festival em Pelotas, mas faz tempo. O Cássio é seu fã, Carmelo, você não tá entendendo. Ele é seu fã, falo mesmo. Ele tá aqui, com vergonha, mas ele é seu fã de carteirinha, viu? E depois que ele me apresentou você, todo o seu trabalho, também sou legal. Fã. Demais. Foi Pelotas, eu acho. Isso, acho que foi 2015, 2016, mais ou menos. Mas então. Foi. Então, cada vez mais. a pergunta, a primeira pergunta é porque eu queria ser milionário. posso ser bem sincero para vocês? O que eu queria fazer no início? Primeiro, assim, tipo. Meu avô era um aficionado de música clássica. Então, ele tinha LPs de 78 rotações ainda da época dele. Então, eu já escutava Heifetz, Kreisler, Rachmaninoff. Eu escutava já, assim, grandes intérpretes e sinfonias e coisas já desde pequeno, né? Então, assim, eu tinha um fascínio pela música. Obviamente que eu tinha. Mas quando eu comecei violino de verdade... foi porque eu queria ser melhor que os outros. Foi porque eu tava no Suzuki, eu comecei no livro 1, aí eu olhei para trás assim, eu vou alcançar vocês daqui a pouquinho. E não foi o motivo mais nobre, mas eu fui um aluno assim, que não parava de estudar, porque eu era fominha de violino, eu ainda sou um pouquinho assim. Mas, assim, eu gosto muito do instrumento, eu gosto da complexidade técnica dele, eu gosto da capacidade dele de me emocionar e de emocionar pessoas, né? Quem que não toca violino, assim, toca meia frase e vem aquela... Ah, que coisa mais linda o som do violino. Então, ele tem uma quase que uma mística, o som do instrumento, né? Ainda mais quando bem tocado, é mais maravilhoso ainda. Até hoje eu me encanto com esse som. Às vezes eu escuto pessoas, às vezes não são nem famosas, às vezes são alunos aqui, estão postando coisa, eu fico assim, nossa, mas que som bonito que tem essa pessoa. E eu sou fascinado por esse aspecto do som,
Mas, obviamente, ali na minha adolescência, teve aquela questão da competitividade, de ser solista, de fazer competições. E eu fiz tudo isso. E, no final, eu não sei exatamente se isso me atrapalhou mais do que me ajudou. Mas a realidade foi que foi por aí. E só mais tarde, então, que eu comecei a me dar conta assim, da grandeza da música, principalmente da música de concerto na minha vida, que é a música que eu toco, né? E com isso me faz contente e como eu me relaciono bem com esse tipo de música. Quando a gente fala assim, a música de concerto parece que é só um tipo de música, um ritmo, né? Não, é um universo dentro da música de concerto. E só depois, mais tarde, ali pelos meus 20 e poucos, que eu comecei assim, calma aí, eu gosto de demonstrar para as pessoas também e explicar o que eu estou fazendo. Eu acho interessante isso, que foi quando eu comecei a dar aula de violino. Isso então, foi logo no início do aprendizado, foi bem mais tarde? Nunca me vi como professor de violino. A minha adolescência inteira, eu comecei violino com 9 para 10 anos de idade. E aí eu estudei. Aí eu fui dar minha primeira aula mesmo, assim, de verdade, acho que pelos 22 anos de idade. Mas aí foi porque, por uma questão de necessidade, mas também foi por uma questão de curiosidade. Eu comecei a ler livros sobre violino, sobre pedagogia de violino, e fiquei fascinado, assim, como, ah, sério que é isso que eu tô fazendo há anos, tocando tal concerto, é isso que eu faço? Que legal, eu posso explicar para uma outra pessoa, entendeu? E eu comecei a me interessar cada vez mais pela didática, na verdade, essa é a palavra correta, didática, de como ensinar as coisas, né? Então, mas foi um começo assim, bem, será que eu vou por aí? Não, eu quero estudar, eu quero viajar, eu quero tocar, né? Mas hoje em dia, eu não consigo ver uma parte separada da outra. Para quem me acompanha sabe que eu tô tocando ou tô dando aula, porque eu gosto das duas atividades e, para mim, elas se complementam. E então, assim, tem sido muito enriquecedor ser professor também, né? Depois, só mais tarde, depois de fazer mestrado, doutorado, essas coisas todas, que eu comecei a dar aula numa universidade e assim, me dedicar realmente à pedagogia, ao ensino, né? Mas a minha vida lá nos primórdios foi praticamente tocar concertos, fazer competições, aquela coisa assim mais tradicional, né? Uhum. Que hoje em dia já tá até caindo de moda e eu acho que até por uma boa razão. Mas aí é outro assunto. quer continuar nesse assunto? É, pode, claro. Não, eu acho assim, eu acho que isso aconteceu em todas as áreas, né? Do conhecimento e de que a gente tinha um caminho já pré-moldado para todos, né? A gente fazia ensino fundamental, médio, superior, tal. E aí fazia o tão sonhado mestrado, doutorado, e tinha ou isso academicamente falando, né? Ou assim, acaba a escola, faz talvez uma graduação, faça provas para orquestra, entra numa orquestra. Tem certas vias, assim, que são as vias tradicionais, digamos assim, né? Ou então aqueles que se arriscam mais e que ganham a loteria, que é de viver, de tocar solos com orquestra, né? Mas aí nós vamos vendo que há um afunilamento da pirâmide que não absorve uhum. todo mundo que está tocando, que está fazendo, que está dando aula. Então, eu acho que isso aí foi pouco a pouco, né? Principalmente nas últimas décadas, estou falando do Brasil especificamente, mas também acho que em termos mundiais isso aconteceu. Existe uma tendência a fazer isso aqui. Não existe uma pirâmide, isso aqui é um céu aberto. Uhum. Onde eu quiser fazer, o que eu quiser fazer, pode dar certo. Então, nós vemos nesse âmbito a internet, nós vemos o violino, que é um instrumento primordialmente clássico, né, de concerto, sendo tocado em várias outras plataformas e ritmos e músicas. E então, assim, o violino está sendo utilizado para quem quer utilizar o violino, entendeu? E eu acho que isso uhum. é uma questão assim, muito libertadora, né?
Eu ainda percorri aquele caminho tradicional, né? E o quanto eu já sofri por causa disso. Eu acho que às vezes a pessoa coloca na cabeça um objetivo fixo de não ser bem sucedido, tocar bem é isso. E a pessoa só tenta fazer aquilo e vai. Para uma conquista tem umas 12 derrotas. E isso pode fazer muito mal para a alma da pessoa. Não que as derrotas não sejam coisas boas, que não nos façam crescer, né? Eu acho que a derrota, digamos assim, a falha na vida faz parte da vida, né? Mas eu acho que a gente pode criar outras realidades, outros objetivos que não sejam, por exemplo, esse que eu percorri, né? Eu acho que cada um mais ou menos sente para onde que vai depois de uma certa época. E esse conhecimento vocacional é uma coisa que a gente perdeu, pelo menos na minha geração se perdeu. Hoje em dia acho que está voltando um pouco mais à moda de faça aquilo que te mova, uhum. Né? E eu acho isso muito importante. Nós, né, eu estou falando assim, digamos, pessoas que estão que têm a minha postura, digamos assim, né? Tocam concertos com orquestra, fazem música de câmara, que viajam, não sei o quê, que dão aula na universidade, que a gente mostra assim que não é esse aqui o único caminho, porque se eu falar para todo mundo que esse aqui é o único caminho, eu vou frustrar 9 de cada 10 violinistas que eu estou dando aula. Uhum. Então é um contrassenso para mim, entendeu? Agora, o caminho da acadêmico é um caminho legal para quem gosta, o caminho de fazer música de concerto é legal para quem gosta, então assim, eu não estou descartando, não estou eliminando nada, estou dizendo assim, encontre o seu caminho, né? Nossa, já vamos para um caminho aí totalmente filosófico. Muito bom. Aqui muito tem comentário bom. Aqui, Carmelo, do Ernesto. Ó. Somos todos fãs do professor Carlos. Alegria! Aqui também a Nadiele, Carmelo, meu rei. Olha, Nadiele, tudo bem, Nadiele? Conheço umas figuras aí. Então, Carmelo, indo um pouco assim mais para a parte, digamos, técnica, né, do violino, uhum. A gente recebeu bastante sugestão desse conteúdo em específico, né, sobre escalas. Nada melhor do que um dos maiores pedagogos aí, violinistas aqui com a gente, para poder falar um pouco sobre isso, né? O que são as escalas? Será que se aprende desde o zero as escalas? Na primeira aula, o professor já passaria uma escala para o aluno. O que você pensa sobre, né? O que você acha sobre esse tema? E dicas, né? Olha, eu não sei se agora na quarentena, eu estudando tão pouco, eu consigo até demonstrar qualquer escala, mas vamos ver. Eu acho assim, isso depende muito do nível que a gente está conversando. Eu não sou um professor que inicio alunos, né? Embora eu estou lendo aqui hoje métodos que eu geralmente nem passo para alunos de universidade, mas porque eu tenho meio interesse mesmo de ler, de descobrir, de saber como é que caminha, né? Os diferentes métodos e tal. Mas, enfim, eu acho que eu posso ver pela experiência do meu filho. Eu tenho um filho de 11 anos de idade, que toca já desde os 4 anos de idade, e os professores dele sempre exigiam algum tipo de conhecimento de escala, não já desde o início, mas depois de um tempo, né? Eu acho que isso é saudável, eu acho que não tem nenhum problema disso, de saber que uma escala é um conjunto, né? Um grupo de notas que vai ser muito utilizado num tipo de música, que é a música tonal, que é a maior parte da música que a gente toca, né? Então, assim, eu acho que para estabelecer certos hábitos de audição, de sincronização, mão direita, mão esquerda, eu acho que isso é muito válido, né? Tocar escalas e arpejo. Quando eu falo de escalas, eu falo sempre arpejo também, né? Então, assim, isso é super válido. Dicas? Isso depende muito, de novo, do nível da pessoa, né? Então, eu começaria, assim, com escalas de 1/8, depois escalas em 2/8, fazer posições fixas, né? Primeira posição, segunda, pula para a terceira, no caso. Terceira posição, depois quiser fazer a segunda, fazer as posições pares, né? Que são sempre as mais chatinhas, parece. E vai aprendendo, assim, em 2/8 para escutar, para ter aquilo no ouvido. Eu acho isso super válido. Depois, mais tarde,
escalas de 3/8, né? E arpejo de 3/8. Aí estamos falando já de métodos mais conhecidos, assim, tipo Flash, Galamian e outros que tem por aí. E até chegar em 4/8. Eu estudei muita escala e muita técnica também, né? Assim, nessa adolescência, que eu não queria saber de nada da vida a não ser violino. Que foi até um problema, né? Que deu uns probleminhas aqui depois, mas isso é outra história. mas eu fazia 2 horas, 2 horas e meia por dia de escalas e arpejos. Nossa, e cordas é muito duplas, tempo, né? Eu não tinha internet também, né? Era muito mais fácil naquela época. Então, assim, eu me encerrava no quarto e estudar, porque eu tinha aquela esperança de que, não, meu professor mandou fazer isso, isso e isso, então se eu fizer isso, vou me tornar um grande violinista. A questão toda, se eu posso dar uma dica, é saber o que estudar na escala com o máximo de precisão possível. Tá? Então, assim, a gente acha que estudar escala é tocar afinado. Isso é um dos fatores de tocar escala, né? Existem outros tão importantes quanto tocar afinado. O tocar afinado faz parte das facetas do diamante, digamos assim, né? Então, é só um lado, né? É super importante, óbvio que é. Mas, por exemplo, posicionamento da mão esquerda em escala é muito importante também. O que adianta o cara tocar assim, ó? O dedo Pato Donald, que eu falo assim, ó. Que adianta, né? Ou segurando a bandeja. Não adianta nada, porque ele vai acertar uma hora e depois, quando for tentar repetir de novo, já erra tudo. É o dedo raio, que eu chamo. Nunca cai no mesmo lugar duas vezes, né? Porque a forma da mão tá mal feita. Então, a postura é tão importante quanto a afinação, vocês vejam bem. E aí depois tem um terceiro fator, que é a questão das mudanças de posição, para quem já está tocando já, então 2/8, 3/8. As mudanças de posição são tão importantes quanto a afinação e a postura, né? Existe um outro fator super importante, que é pouco falado, a antecipação do primeiro e do quarto dedo, em escalas especificamente, né? Para não deixar um buraco na mudança de corda. Isso às vezes é negligenciado. Por exemplo, isso é negligenciado e em arpejos. E arpejos não são nada mais, nada menos do que muita antecipação. Olha o primeiro dedo. Mudança de posição, antecipação. É mudança de posição e antecipação. Então, o estudo disso com ritmos, com o dedo relaxado, sabendo o que fazer, não fazer simplesmente assim. O primeiro dedo, a gente sabe, às vezes, que está muito encostado no violino, pode trancar, né? Então, assim, esses são 4 fatores básicos. Né? Depois, quando a gente faz a aceleração e começa a tocar mais rápido as escalas, vocês me parem aí, porque senão eu vou indo... Não, eu tô adorando. Tá muito bom. Ótimo. Gente, vocês estão gostando? Eu faço uma recapitulação dos capítulos de Paganini, mas eu não sei se o pessoal vai te acompanhar. Ó, então, assim, depois tem um outro fator, que é a questão da aceleração, de coordenação de tudo isso com ritmos. Deixa eu ser mais específico. O arco sincronizado com a mão esquerda, tanto em legato, né, e a precisão rítmica disso, que é super importante. Outro fator, aí não sei se vocês vão brigar comigo ou não, tem professor que briga comigo. Vibrato. Por que não estudar escala depois de que esses fatores já estão bem colocados, vibrando? Porque o vibrato ele vai relaxar ainda mais a mão. E saber tocar afinado com o vibrato é uma arte. Porque chegar vibrando assim de qualquer coisa, vibrato de churrascaria, que eu chamo, não pode. Tem que ser aquele vibrato em que o dedo cai no lugar certinho e não passe da afinação. Ou seja, o posicionamento afeta o vibrato, o vibrato afeta o posicionamento, que afeta a afinação. Então, vejam bem, a gente pode falar assim, faz uma escalinha aí para mim só para aquecer. Para mim não é só para aquecer, para mim quando eu estudo escala é quase que uma meditação, assim, eu tenho que ter um foco tão grande em cada um desses detalhes, porque eu quero fazer a escala mais perfeita possível. Aí de mim, se eu aperto aquele botão vermelho e posto no Instagram e as pessoas vêm tocando uma escala mal feita. Porque a escala é
na verdade, conjunto, escala, né? E arpejo e cordas luvas são os tijolos da música que a gente está fazendo. Então, se isso não está bem feito, a casa cai, né? Então, eu dei algumas dicas aí para quem quiser anotar, para realmente estudar com foco. Professor Carmelo, alguma dica para o vibrato contínuo nas escalas? Pois até é, você falou alguma coisa, né? Eu acho assim. Aí nós vamos entrar num outro assunto. Fechou o capítulo, agora vamos abrir o capítulo do vibrato. O capítulo do vibrato é o seguinte: nós temos que ter controle até um certo ponto do vibrato. Estudar ele controladamente até um certo ponto. No momento que a gente vai fazer a música, tem a outra parte da ponte. E você sabe de uma coisa? Essa ponte ela não é contínua, ela tem um vão no meio. A gente não pode fazer isso aqui dessa ponte. Se começar a pensar assim, estou no vibrato 110, 4 oscilações por batido no metrônomo para aquela passagem do concerto de Tchaikovsky, vocês mataram a música. Para mim, isso aqui não pode acontecer. Tendo falado isso, eu acho que quando a gente for estudar essa parte técnica, a gente tem que ter o controle de quantos batimentos por batida no metrônomo a gente pode fazer. Eu acho super importante. Então, o Simon Fisher, que é um pedagogo violinista inglês muito importante, tem vários livros por aí, ele fala de... não é ele que fala, obviamente, que tudo isso que eu estou falando aqui já foi falado por algum ser humano na história da nossa música ocidental. De violinista, porque as ideias se repetem. Ele fala que são, de preferência, 4 batidas, 4 oscilações, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, por batida no metrônomo, né? Então, se a gente já sabe esse segredinho, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, o momento de botar o próximo dedo é mais ou menos previsível. Porque, ó, 1, 2, 3, 4, dá para ver que tá meio escuro aqui. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2. Então, é esse timing de colocar o dedo na corda que tem que ser bem estudado. Mas fora legal, isso, né? não tem assim, um segredo. Uma grande influência é de que altura está vindo o próximo dedo, né? Se eu estou falando de escalas ascendentes. Se o dedo vem de muito longe, vai trancar a mão. Prestem atenção nisso. Coloquem os dedos mais próximos da corda, porque quanto mais o dedo que vai entrar na próxima nota for relaxado, mais contínuo vai ser o vibrato. Isso aí é um segredinho. Se é que tem segredinho, esse é um segredinho de vibrato contínuo, porque se você começar a fazer plique-plaque assim, tranca tudo. Faz um negócio assim e o dedo bate e não vibra. Depois tem que vibrar. Aí já foi, porque por causa da falta do relaxamento, tá? Então, foi uma dica aí para vibrato contínuo. Regularidade do vibrato, mas tem que ser estudado antes de estudar vibrato contínuo. Isso aí tem que estudar isolado, né? Depois põe o vibrato contínuo. E essa questão do relaxamento, de deixar os dedos mais próximos da corda na hora de fazer, ó, isso aqui, tá? Não ficar fazendo isso aqui. Isso aqui tranca. Chega uma hora que o dedo bate e a mão tranca e não vai mais. Legal, cara. Muito bom. Aqui tem um comentário. Em que fase o iniciante deve estudar vibrato? Na sua opinião, Carmel? Cada um tem uma opinião, um solo que desde o início pegou o violino. Já bota para relaxar, já tem os que preferem deixar bem mais na frente. Eu acho que tem professores que preferem deixar assim, o aluno descobrir o vibrato. Esse foi certamente o meu caso. Tá? Eu não cheguei assim, agora vamos começar a vibrar. É assim que faz o vibrato. Eu simplesmente comecei a chacoalhar a coisa e começou a sair. Saiu. E aí, o meu professor passou alguns exercícios de vibrato na época para dominar, né, o cavalo selvagem ali, porque tinha coisas que tem dedo que sai bem, tem dedo que não sai tão bem. Existem posições que o vibrato é favorecido, outras posições não são favorecidas. E aí começa a arte do vibrato, né? Por exemplo, posições baixas na corda sol são um pouquinho mais complicado por causa como é que é isso aqui? Cotovelo, obrigado. Cotovelo muito para a direita pode trancar o vibrato, porque eu estou trancado aqui, ó. Tá?
o braço superior, que é a parte superior do braço, encostada no corpo, tranca vibrato. Aí começa, né? Se a pessoa começa a ter alguns probleminhas, a gente pode ir arrumando. Eu diria isso. Deixa o aluno ir, deixa a pessoa ir descobrir. Eu acho que aí é do professor de colocar, ou professora, né? É de colocar no caminho, assim, ó, vamos desenvolver um pouco mais isso, desenvolver um pouco mais aquilo. Muita gente me pergunta, e daqui a pouquinho vai sair essa pergunta aí, eu tô sabendo, como é que faz o vibrato em posições altas? Porque é o buraco é mais embaixo em posições altas, né? Quer dizer, é mais alto, mas o buraco é mais embaixo. É, porque é um pouco mais complexa a questão da mão, né? Dobrando aqui e tal. Mas para início, eu diria, deixa a coisa fluir, deixa acontecer. De novo, pelo exemplo da professora, a gente tem uma professora maravilhosa aqui de Suzuki, treinadora Suzuki, ela é famosa assim, no meio Suzuki americano, que é a Susan Kempter, e ela é a professora do meu aluno, do meu filho, né? Então, assim, eu observo e ela faz uns exercícios simples, assim, de escorregar os dedos, não sei o que. Eu acho super legal, porque o meu filho não tá nem aí para vibrato. Até hoje tá assim, pra que vibrar? Nem sei o que é isso. Então, ela meio que estimulou ele. Então, aí foi o caso contrário. Tipo, ele não buscou, então ela meio que, ó, vamos fazer um vibratinho, vamos ver isso aqui e tal. E aí, de repente, um dia vai clicar ou não. Eu não tô com muita esperança, assim, que ele vai querer ser violinista. De repente, até uma coisa boa. Não sei. Vamos ver. Carmel, bom, a gente tem que aproveitar, né, esse momento, essa oportunidade de estar aqui com você. E aí, a gente gostaria de saber também, né, como que você auxilia os seus alunos de graduação, enfim, de pós, a estudar, vamos supor que seja no nível Mendelssohn Mi menor, né? Como você ajuda eles na organização de estudos? Por exemplo, começa já com escalas, pega alguma técnica só para ver golpe de arco? Como que é a sua... como você auxilia os seus alunos, né? Ah, estabelecendo uma rotina de estudo para um aluno do nível do Mendelssohn Mi menor. Mendelssohn, como... Eu não sei nem se você faz isso com seus alunos, mas seria mais ou menos hipotético, digamos assim. Não, eu entendi. É mais ou menos assim, o que eu recomendaria como uma rotina de estudo para um aluno mais avançado, digamos assim, né? Embora esses termos são tão difíceis de dizer, né? Como eu estava falando, sabe o que eu estava assistindo hoje, antes de falar com você? A Hilary Hahn tocando Twinkle Twinkle no YouTube. Só escutando a Hilary tocando, assim, porque ela tem um som tão bonito e ela toca aquilo tão bem. E era o Brilha Brilha Estrelinha. Então, assim, naquele nível, hoje em dia eu tô assim, já preocupado não comer aquela pizza, assim, gigante, cheia de sabores, não sei o quê. Eu quero, assim, a melhor massa, o melhor queijo e o melhor pomodoro, assim, para sair aquela pizza perfeita. Então, assim, então é por isso que eu quero dizer que o básico, o intermediário, o avançado, às vezes não é determinado pelo repertório, é isso que eu quis dizer, né? Então, tem gente que toca, e eu passo no Brasil, aí, festivais e tal, já tocando concerto de Tchaikovsky, Brahms, Shostakovich, não sei o quê, e às vezes tem problemas básicos de postura, né? Uhum. Isso não é uma crítica ao Brasil, isso pode acontecer em qualquer lugar, mas acontece, né? Então, assim, tendo falado isso, eu mais ou menos organizo dessa maneira. O Galamian falava de separar o estudo em 3/3. Tá quebrando aí a pra... Não, tá ótimo. Tá dando certo. 3/3, tá? Um primeiro terço do estudo, eu acho muito sábio ele falar dessa maneira, porque não é assim, 1 hora por dia, ou 2 horas por dia, ou 6 horas por dia. Não, é 1/3. Se a pessoa tem 30 minutos para estudar, ela vai estudar 10 minutos de técnica pura, tá? O que é técnica pura? O conceito da técnica pura é o seguinte, eu vou afiar as minhas ferramentas. Eu vou simplesmente... As minhas ferramentas técnicas, né? Não vai ninguém afiar o violino nem o arco. É pegar e dizer, como é que tá a minha postura? Como é que tá a minha afinação? Fazer algumas escalas. Fazer o set. Fazer um pouco de Schrader, que eu faço até hoje. Eu tenho uns outros exercícios
Eu vou colocando certos focos, assim, meio que em ciclos, né? Um tempo atrás eu estava estudando muito trinado, fiz lives de trinado também, fiz uma pesquisa bacana. Cordas duplas eu tento fazer também sempre nessa parte técnica. Mas tem vezes, assim, que eu não estou estudando cordas duplas, então não sei se é para todo mundo isso aqui. Então, assim, um terço de técnica pura, tá? E agora que fica um pouquinho mais complicado. O segundo terço, ele fala de técnica aplicada ao repertório. Ou seja, de ver o repertório tecnicamente. Uhum. Tá? Vamos solucionar, sei lá, mudança de corda. Não. Botar uns ritmos. Ver como é que eu estou fazendo. Se eu estou fazendo do ombro, se eu estou fazendo cotovelo, se eu estou fazendo mais punho. Resolver as passagens do repertório de um ponto de vista técnico. E o terceiro terço, ele fala de fazer música, de estudar a parte musical da música, né? Obviamente, esses últimos dois terços, eles meio que se confundem dependendo da fase do estudo do repertório que o aluno está, né? Porque às vezes a gente vai precisar de dois terços de tocar cada nota afinada do Mendelssohn, por exemplo, né? Eu não conheço o concerto, eu não sei como é que é isso aqui, então eu não vou sair tocando frases do concerto de Mendelssohn se eu não conheço as notas e o ritmo e as dinâmicas, e, enfim, né? Então, esses últimos dois terços, eles meio que se confundem, né? Mas eu acho que o Galamian é muito sábio em falar isso, assim, de fazer três terços, tá? Eu te diria uma coisa um pouco controversa agora. Não é todo mundo que vai querer manter para o resto da vida esse um terço técnico. Eu fiz. Eu tenho muito na minha banca, na minha... Como é que é? Na minha poupança de banco. É assim, de estar lá, eu fiz, está lá, tá? Eu fiz, já fez. O pessoal me pergunta o que você acha do método Dunes, não sei o quê. Eu já fiz mais da metade do Dunes. Teve uma época que eu era tarado por Dunes, sabe? Então, assim, se fez bem, se não fez bem, eu não sei, acho que fez bem, né? Mas eu não, é uma coisa que eu faço todo dia. Então, o Heifetz, um grande violinista, para quem não conhece, vai fazer um Google agora, Heifetz, escreve com H, Heifetz, com um Z no final. Ele era um cara que falava, jurava que fazia escalas de arpejo todos os dias. E ele era um dos maiores violinistas do mundo. A Hilary Hahn, não sei se ela faz todo dia escalas e arpejos, mas ela deve fazer alguma coisinha de técnica para aquecer, alguma coisa assim, ela vai fazer. Ninguém vai tocar todas as escalas, todos os arpejos, todas as cordas duplas, exercícios, métodos, estudos, todos os dias para a vida inteira. Eu digo assim, como estudante é importante, pelo menos, manter-se um terço do estudo por dia, tá? E agora o pessoal vai perguntar quantas horas por dia? Já estou esperando essa pergunta. E aí, Carmelo, quantas horas por dia? É a fórmula do sucesso. Ainda são 10 horas por dia? Porque na minha época era. Olha, o último período da minha vida que eu estudei 8, 9 horas por dia foi quando, há uns 6, 7 anos atrás, que eu toquei os 24 capítulos de Paganini. Então, toda vez que eu precisava tocar, eu toquei 11 vezes o ciclo em 2 anos, assim, né? Então, toda vez que eu tinha que me preparar para um concerto, não era assim, já toquei, vou sair. Não. Tinha que estabelecer pelo menos umas 2 semanas antes de passar cada capricho de Paganini todo dia. Aí faz uma continha, 24, né? Vai dar o quê? Se eu fizer meia hora para cada um, nem dá meia hora para cada um, porque eu não tenho 12 horas por dia. Então, alguns caprichos eu estudava um pouquinho mais, outros estudava um pouquinho menos, mas dava geralmente isso. Tem que ter muita disposição, tem que ter um foco mental muito grande. Então, era assim, eu fiz porque eu tinha uma arma na minha cabeça. Assim, tu vai tocar daqui a 2 semanas, tem que fazer, não tem que fazer, né? Então, assim, em geral, eu acho isso demais. Eu, pessoalmente, não acredito nessa fórmula, tá? E tem grandes artistas que falam disso, como a mente, ela pode ficar um pouco
dopada com essa sensação de que precisa tocar 8 horas por dia. Isso é uma lenda urbana, apesar de que eu sei de fonte fidedigna que no Conservatório de Xangai, eles exigem dos alunos um mínimo de 8 horas por dia. De Nossa! É brutal. É muito puxado, né? Brutal. Obviamente, dali vão sair violinistas espetaculares que vão ganhar competições internacionais, mas a gente pode entrar na discussão do para quê. Mas enfim, os que sobreviverem no emocional, né? Porque a época que eu estudei isso tanto aí, quase que eu desisti do violino depois. Exatamente, exatamente. O próprio Heifetz, que eu citei agora, falava assim que ele nunca estudou mais do que 3 horas por dia. Olha que legal. Ei, Carol, você acha que chega no nível onde você fica pronto? Você estuda poucas coisas? É tipo isso? Tipo um Pelman, Vegerov? Que todo mundo tem que passar meio que por essa fase de estudar muito e depois... Fica pronto. Até porque se você vê eles tocando, a técnica não é mais assim tão perfeita. Não sei como dizer, né? A mão às vezes fica mais solta. A mão aqui de esquerda também. Então, existe esse ponto de ficar pronto? Não. Se parar de estudar, já era, né? Não existe, né? Não, existe uma facilidade e uma adquirida. Um violinista que eu adoro, que é meu amigo, conhecido, não posso dizer que é amigo, amigo, que eu ligo todo dia, mas é um conhecido, digamos assim, que é o Hadelich, Augustin Hadelich. Sim, sim. E ele é um cara, assim, que ele fala assim, ó, teve épocas da minha vida que eu estudei muito. Tem épocas que eu estudei só porque eu preciso tocar tal concerto, tem que passar isso, tem que passar aquilo, né? Opa, tem criançada por aí. Tá dando pra ouvir, né? Soltaram. A gente tá aqui assim, no fundo, assim. Soltaram da jaula, a jaula dos leões agora, né? Mas então... Mas assim, ele fala isso, e eu concordo. Tem épocas que tu vai estudar muito mais, tem épocas que tu vai estudar menos, que tu vai manter para aquilo que tu precisa. Então, assim, depende muito das tuas motivações. Se tu tem uma motivação, assim, eu preciso tocar um concerto daqui a 2 meses, óbvio que alguma coisa vai ligar que eu vou precisar dar uma passada, estudar, ver quanto tempo que eu tenho, né? Tem gente que tem família, tem gente que tem que estudar, tem gente que tem que trabalhar, tem que se locomover para trabalhar, estudar. Enfim, tem tudo isso, né? Então, assim, não dá para dedicar o dia inteiro. Mas... eu diria... Eu não sei nem o que é a pergunta, mas... É sobre o tempo de estudo. Se, por exemplo, ó, chega um nível que a gente não precisa mais estudar a mesma quantidade de horas, a mesma... Não, né, não precisa. Ter aquela mesma rotina. Porque existe uma confiança naquilo que já foi adquirido, né? Então, eu sei que se eu tocar mais ou menos tantas horas por dia, em uma semana, duas, eu adquiro aquilo de volta e eu sei que eu consigo fazer, né? Eu sei que eu consigo fazer, porque eu já fiz várias vezes antes, né? Obviamente, a gente tem que passar pelo ciclo de começar a máquina de novo, né? Não dá para assim, sair tocando. Mas a gente readquire as habilidades muito mais rapidamente, né? Eu estou num processo muito interessante, eu estou no meu segundo dia de retomada dos estudos. Então, assim, eu não consigo sair tocando nada agora. Mas, já no segundo dia, eu já noto que... Ah, tá aqui o si natural, que ontem estava com dificuldade, entendeu? Assim, começa a voltar porque a memória tá lá, né? Então, obviamente, para isso tá aqui, eu já devo ter feito isso muito antes. Senão, não fica. Senão, não volta com facilidade, né? É como andar de bicicleta. Faz tempo que eu não ando de bicicleta, pode ser que quando eu pegue a bicicleta eu consiga andar, ficar em pé, mas, sei lá, ainda deu um pouquinho, assim, de nos primeiros minutos, assim, de readaptação, dói a perna, não sei do que, daqui a 3 dias andando de bicicleta, tu já tá andando normal, sem problema nenhum. Então, tem muito disso, né? Eu acho que não é necessário ficar estudando horas e horas e horas e horas por dia, depois de uma certa... de um certo nível, mas eu não saberia te dizer assim o que é, sabe? Assim, depois de tocar tal concerto, não é isso. Eu acho que tem uma questão de domínio
de certos requisitos básicos. Quando tu sente assim que eu consigo tirar um som bonito, que eu consigo tocar mais ou menos afinado, não, bem afinado, eu consigo, eu gosto muito de saber se o meu trinado tá bom, eu já tô num nível que já tá, assim, a mão tá relaxada, tá caindo no lugar certo. Cordas duplas, se eu consigo tocar uma certa velocidade de terças e décimas e oitava dedilhada, eu noto que a minha mão tá na forma, né? Então, tem algumas coisas, assim, que eu sei que tá ali, né? Agora, não garante nada. Se tiver que tocar um concerto que eu nunca toquei, eu vou ter que realmente estudar para aprender bem aquele concerto, né? Ou aquela peça, aquela sonata, ou música de câmara, o que seja, né? Então, assim, depende também muito do que eu vou tocar. Se me falar assim, o concerto de Mendelssohn, para mim não é assim, não é novo. Eu vou ter que fazer certas coisas, mas eu consigo botar em pé relativamente rápido, né? Teve uma vez, inclusive, não sei se vocês sabem essa história, que eu tive que colocar o concerto de Dvorak aqui em pé em menos de 48 horas. É um concerto difícil, né? E é um dos concertos mais difíceis. E eu aceitei esse desafio porque, sei lá por quê. Aí é questão mental, de que eu queria saber se eu conseguia tocar aquilo. Eu já tinha tocado uns 2 anos antes, aí eu lembro de ter estudado bem. Acho que isso foi importante, assim, porque uns 2 anos antes eu tinha tocado e estudado muito bem. Então eu sabia bem esse concerto. Então foi uma questão assim de passar lento, tal, readquirir. Essa aqui eu vou fazer vibrato, aqui vai para cá, o fraseado, E saiu, assim, não só é melhor. Deu certo? Deu. Eu acho que o pessoal que tava ali não jogaram tomate nenhum. Hein, Carmelo, você falou no início sobre o violino ser místico, né? Como assim místico? Você tá falando muito da questão técnica, às vezes fica mecânico demais, você pensa em cada detalhe, ou às vezes você deixa rolar, você esquece de tudo e deixa as coisas fluírem assim. Eu acho que se a gente tiver total consciência de tudo que a gente está fazendo, a vida fica muito chata. Uhum. Eu acho que existe um aspecto de... Pá, agora me fugiu a palavra em português. Tá vindo em inglês, mas em português. de estar pasmo por alguma coisa. É de tu olhar uma paisagem e ficar assim. E eu acho que isso a gente deve deixar isso acontecer mais vezes. A gente pode chegar até um certo limite do nosso conhecimento cognitivo, né? Aquilo que eu sei, que eu vou fazer aquilo, que eu vou programar dessa maneira, que vai ser assim, para o momento do deixa. Vai. A gente tem que acessar outras capacidades do nosso cérebro, do nosso coração, se quiser dizer assim, porque eu acho que a mágica vem daí. A magia vem de fazer alguma coisa que é, ao mesmo tempo, sentimento, mas não é só sentimento, que é idealismo, mas não é só idealismo. Não é só programado também, não é uma coisa assim... intelectual, concreta, motora, né? É alguma coisa a mais. E se a gente não descobre isso, tudo fica muito previsível, né? Depois de tantos anos tocando esse negócio aqui, se eu não tiver algum tipo de fascínio pelo meu som, pelo que eu tô fazendo, sei lá, enche o saco, né? Uhum. E eu acho que todo mundo... chega um momento na vida que bate num teto em que, para quem está realmente fazendo isso aqui profissionalmente, digamos assim, né, que vive, convive nessa arte, nessa coisa de estudar, de tocar, de preparar, independente, de novo, do tipo de música, mas chega um momento que isso aqui pode ficar meio cansado, um pouco velho, assim, né? E eu acho que redescobrir essa paixão, essa novidade... esse fascínio pelo som. Eu gosto de falar para meus alunos assim, e de repente vocês podem fazer o exercício agora, todo mundo que está assistindo. Pensem na primeira vez que vocês escutaram um violino. Primeira vez, não sei se vocês lembram, a primeira vez que vocês escutaram um violino. Talvez a primeira vez não tenha sido
a vez que foi mais mágica. Mas lembre de um momento, lá no início, que vocês escutaram de uma maneira mágica, que foi assim, uau, que som incrível. É esse o momento. É esse o momento que a gente tem que buscar aqui dentro e se reapaixonar pelo som do violino. Porque senão, de novo, é chiado, é desafinado, é raspado às vezes. É, pode ser tanta coisa que não é aquilo que a gente quer escutar. Inclusive, isso é um bom papo também para uma outra live, de repente. O que é que nós temos que escutar, né? Porque tem uhum. tantos sons agregados ao principal que, assim, vários. O Simon Fisher, ele numera isso. Acho que são uns 9 ou 10 sons que podem acontecer enquanto a gente está tocando. Então, assim, a gente pode ficar muito distraído escutando coisas que não sejam aquele som que é, na verdade, o coração do som. Né? E eu acho que é esse o coração do som que nós temos que viver. Isso é muito difícil de descrever. Isso aqui eu acho que eu nunca tentei descrever, mas é uma coisa assim... Tu meio que imagina ele ao mesmo tempo que ele é concreto. A gente abstrai ele no momento que ele é concreto. Existe, assim, uma simbiose das duas coisas. Se a gente só pensar nele concreto, é chato. Se a gente só pensa ele abstrato, a gente não sabe o que a gente está tocando e a gente está achando que está tudo maravilhoso. Não tem um pé no chão. A gente tem que conviver nesses dois polos, entendeu? Isso é tão difícil, porque como professor de violino, eu passo 90% do tempo xingando. Não, tô brincando, que eu não xingo. buscando no aluno aquele som concreto, o mais limpo, o mais bonito. Agora faz com mais velocidade, menos pressão. Agora vamos fazer um piano. Agora vamos fazer um piano com mais ar. Agora vamos fazer... É tanto conhecimento que às vezes tu fica só nisso aqui. E esquece isso aqui. Agora, quando a gente for ver realmente, assim, quando a gente escuta, ou quando a gente faz, porque eu acredito que todo mundo tem essa capacidade de escutar alguém, ou escutar a gente tocando de uma maneira inspirada, digamos assim, em que isso aqui é presente, nossa, até isso aqui fica melhor. Parece que acontece uma fusão das duas coisas e... Ah, como é bonito tocar violino. Eu amo escutar o Hadlich, por exemplo. Que parece que ele sabe tudo como faz, mas ao mesmo tempo, quando ele toca, ele não está pensando naquele som. Ele está imaginando alguma coisa e sai. Uhum. O Schering também é uma pessoa que eu fico assim... Para quem não... Agora soletrar Schering vai ser complicado. mas eu acho que é Szeryng. E o Schering é outro, que tu escuta ele em gravações ao vivo, no YouTube ali, várias gravações dele ao vivo, ele não tá no som aqui. Ele tá no som aqui. Ele tá num outro som, mas sai o som que ele quer. É uma coisa, assim, é uma fusão de coisas, né? É o Stradivarius que ele toca, ou às vezes ele tinha tocado no Deus Jesus também, é o arco Peccato que ele tocava, sei lá qual arco ele tocava, é tudo isso. Mas é muito além disso. É a instrução maravilhosa. Porque só isso também não basta, né? Recebeu. É alguma coisa a mais. E eu acho que a gente tem que reconectar com isso. E essa é uma coisa que eu tenho batido muito na tecla. Assim, eu vejo as pessoas assim, tá, professor, como é que faz? Eu já quero já vai perguntar à pessoa, por que que tu quer fazer? Eu já saio perguntando, por quê? Porque, pra quê? Pra quê? Se é pra tu realmente expressar alguma coisa, vamos lá, vamos fazer. Eu te explico direitinho como é que faz. Mas se tu ficar só na explicação, nem eu. É o meu, às vezes o meu som fica assim, né? Tô de saco cheio. Eu passo às vezes por isso, assim, de não tá legal, não tô inspirado, não é o dia, não tá rolando. E não é nada físico, às vezes. É aqui, né? Então a gente tem que buscar maneiras de se inspirar. Nessa quarentena tem sido muito difícil para mim. Vou realmente, né, falar aqui, ser sincero, porque é muito difícil a gente fazer música só pra gente, no nosso quarto, sempre. Uma música que não tem, pelo menos, um ser humano escutando. Ou outro ser humano fazendo música com a gente. É muito difícil. Porque são nessas oportunidades que a gente consegue sair disso aqui. A gente, né? Quando a gente vai tocar com uma pessoa, não é todo mundo ficar nervoso? Ou às vezes até gravando aqui no celular, apertou aquele botãozinho circular vermelho, dá um... Por quê? Porque a gente tá interagindo.
E no momento que é a interação, a gente se imagina saindo da gente, projetando algo que a gente tem para os outros. Os grandes artistas são aqueles que conseguiram essa inteligência o mais cedo possível. Eu escuto o Pavarotti com 20 e poucos anos cantando e eu fico assim, ó, não acredito. Uhum. Que ele sabia como projetar aquela voz lá no fundo da... Sabia. E ele sabia que se ele fizesse um vibrato mais amplo, era um efeito. Se ele fizesse mais estreito, era outro. Se ele fizesse isso aqui com a boca, dava tal efeito. Ele sabia como apertar os botões das pessoas. É uma coisa genial. E os grandes conseguem isso. Anne-Sophie Mutter, tem gente que não gosta. Muita gente não gosta da Anne-Sophie Mutter. E eu não tô nem aí, porque eu adoro Anne-Sophie Mutter. Nossa, ela o vibratão, né? Ela é uma maga do som. Ela sabe exatamente, eu já vi lá ao vivo tocando, e é assim, tu pode não concordar com o Beethoven dela, com o Mozart dela, achar ela brega de vez em quando, não tem problema nenhum, eu às vezes até concordo, mas em questão de paleta de som, eu nunca escutei um violinista assim, eu fiquei assim, eu não acredito que essa mulher tá tirando esse som do instrumento. Então, é porque ela tem um estrade. Né. Porque tem gente que tem estrade e não tem... Não faz isso, né? Exatamente. Vários solistas que tem estrade que eu fico assim... Ah, é um legal, estrade, né? Mesmo, é. Né? Então, é isso. É essa imaginação. Como é que a gente faz isso aí? Como é que a gente faz as pessoas tocarem com imaginação musical? Agora eu pergunto para vocês. Vamos lá. Nossa, é difícil, tem, né? Que dominar a primeira inspiração. Base técnica, né? Porque você fica pensando demais, tem que mexer o braço, tem que fazer o vibrato. Tem que estar pronto, né? A base tem que estar pronta. E acho que é inspiração. Eu pelo menos, quando toco bem, é porque eu tô inspirado. E ouvi muito mesmo, né? Mas o que tu fazes pra ficar inspirado? Ou só vem, só bate? Ah, acho que assistindo outras pessoas, não sei. É meio que imitação. Né? Isso, com certeza. Eu também me inspiro em outras pessoas, não vou mentir. E alguma música a gente gosta de tocar também, né? Gosta de ouvir, aí quando vai tocar, isso também influencia. Isso ajuda muito. O tipo de repertório... Eu, por exemplo, estou numa fase da minha carreira, se alguém falar assim, Carmelo, vamos tocar o concerto de Coni com orquestra, nem sei se vocês conhecem esse concerto. Coni, Conus, escreve Conus. Ah, sim, conheço. O Raiz gravou, não sei o quê. Sim, sim. Assim, podemos... Outro. Vamos tocar o concerto número 3 de Bruch? Podemos o 3 de Bruch, né? O 3? Eu nem conheço o 3. Parece que era o 4. O segundo. Qual que é? O famoso é o... É o primeiro, né? O famoso. O primeiro. O 2 é bonito, ainda, também, né? O segundo é legal. Engraçado que ele falou ainda isso, né? Ele falava que ele morria de medo de ficar famoso só pelo primeiro concerto, né? Sacanagem. E a obra dele se... E ele tem até ópera, sinfonias, o Bruch era... Um monte de coisa, né? É incrível. Ele tem muita coisa, é verdade. É, mas não se faz muito. Mas eu acho que isso, escutar outras pessoas que conseguem ter essa ligação me inspira muito. Mas eu, às vezes, fico me perguntando, o que que faz essas pessoas serem inspiradas? Uhum. Essa é uma pergunta que a gente tem que se fazer. Da onde é que vem a inspiração? O que... Você que vai... aqui dentro que faz com que não, isso aqui eu preciso botar para fora e vai sair dessa maneira. Eu vou dizer outra coisa, eu às vezes escuto gravações minhas, eu tô buscando algumas gravações agora assim da época do VHS e às vezes eu vejo assim, nossa, eu não tinha medo do perigo. Eu não tinha medo do perigo, era assim, pá, vai. E às vezes hoje em dia eu fico assim, ah, eu não sei se eu tocaria aquilo de novo, porque eu já sei tão mais sobre violino e música que eu fico, assim, muito crítico. Uhum. Então, a gente pode perder essa parte mais espontânea, essa espontaneidade, né? E eu acho que manter essa espontaneidade, por isso que eu falo aquilo que eu falei antes, assim, se reapaixonar pelo som do instrumento, de continuamente fazer aquilo, eu não sei, eu tô perguntando para vocês porque eu não sei. Realmente eu não sei como que é, eu só sei que tem momentos que a coisa acontece. Agora, divino, né? Divino, parece que é, sei lá... É quando a gente conecta com a música, Deus, né? é uma coisa fora, né? Assim. Pois é. Então, assim, mas agora eu tive essa conversa com o meu professor russo, né? Na época, o meu último professor,
E ele notava isso, assim, Carmelo, às vezes tu toca assim maravilhosamente bem, e às vezes tu toca que parece que não é tu. Levei nos dedos, assim, né? E aí ele falou assim, isso que me mudou um pouco a mentalidade depois de uma época. Ele falou assim, nos dias que tu não tá inspirado, tu tem que saber o que fazer. Tu és um profissional. Tu tens que saber o que fazer. Aí eu olho, por exemplo, biografia do Heifetz, e a escritora, a biógrafa dele, fala assim, ó, tinha dias que ele não tava com a menor vontade de tocar um concerto. Mas tu vai escutar o Heifetz, é o Heifetz. Tu não consegue dizer assim que ele tava num mau dia. Era ele tocando, pronto, acabou. Agora, lá dentro, a pessoa sabe, né? Quando a gente está conectado, quando a gente não está conectado. Então, é complicada essa questão, né? De quando que a gente está inspirado, o que que a gente pode fazer para essa inspiração acontecer. Agora, eu vou dizer, já aconteceu muitas vezes comigo. Ter dormido 4 horas naquela noite, ter viajado de avião, ter encontrado gente que eu não faço muita questão de encontrar, de tocar numa acústica que é seca, que não é boa, e o piano estava desafinado e ter que tocar um recital. E aí eu vou dizer o quê? Ai, faltou a inspiração, não vou tocar bem hoje. Não, tem que saber o que está fazendo. Esse é o outro lado da moeda, né? Eu tenho que saber que a minha postura está boa, que eu estou relaxado, que eu estou vibrando, que a frase vai para lá, que a frase vem para cá, e se Deus quiser, vai baixar o santo ali, brincando, vai bater inspiração, e a coisa vai conectar. Mas às vezes não conecta, às vezes não conecta. E aí, a sensação de você, às vezes, se sentir o melhor do mundo, pode ajudar? Nessa questão de palco, assim, de... Mudando um pouco a questão de palco. Você eu já usei, de palco? Eu já usei essa técnica do melhor do mundo. eu acho que ele funciona até um certo ponto. Eu participei já de muitas competições internacionais. Acho que foram umas 11 ou 12 competições internacionais, tá? Então, assim, na hora, tu tem que colocar a pena, assim, o penacho aqui, assim, para mostrar que tu, né? Mas isso te leva até um certo ponto, porque eu já vi até vencedores de concurso fazer isso e tocar dessa maneira, assim, eu sou o maior do mundo, e hoje ninguém sabe quem é a pessoa. A pessoa tá, assim, totalmente esquecida, assim, apagada, porque encheu o saco da coisa. Eu acho que não é esse o propósito da música. Apesar de que isso pode ajudar até um certo ponto. Quando eu entro no palco, tem uma parte minha que diz assim, pode deixar comigo que tá, isso aqui tá garantido. tem uma parte minha, não posso negar. Mas tem uma parte minha que fica assim, tá, mas tá muito... tá faltando alguma coisa. Entendeu? E é aí que tu tem que te entregar. Então, assim, ela completa um mínimo, ela faz um mínimo, ela te faz sentir bem até um certo ponto, mas ela não te garante realmente essa inspiração. Porque quando a coisa é inspirada, é muito além de tu imaginar que tu é o maior do mundo. É muito além, né? Tinha uma outra técnica de xingar todo mundo também, eu já usei. Tá falando pra todo mundo, assim, tu xinga todo mundo e aí toca, porque cria um isolamento. Essa eu não conhecia, não. Essa eu aprendi, já fiz algumas vezes. Mas também não funciona tão bem, porque tu cria um distanciamento das pessoas, entendeu? E pra mim não funciona legal. Eu sou muito, é engraçado falar isso, eu sou muito da energia da plateia. Muito. Eu sinto se tem pessoas ligadas comigo ou se não tem pessoas ligadas comigo. Se o pessoal não tá ligado comigo, pá, esse concerto vai ter que ser só no profissionalismo mesmo. Porque é muito difícil, muito difícil. Agora, quando tem pessoas que estão ligadas, conectadas contigo, parece que elas estão afim de escutar, elas estão abertas para aquilo que você tem a oferecer, e aí parece que rola. Tem muito isso também do público, né? Carlos, você sempre gostou do palco ou você já teve momentos de, sei lá, de medo, de não querer tocar, de querer fugir do palco? Mas o medo, ele vive com o amor do palco. As duas coisas são dois lados da mesma moeda. Eu amo o palco. Vocês não sabem como eu tô assim. Eu preciso de um palco. Eu preciso tocar.
eu preciso fazer alguma coisa. Eu peguei meu violino umas semanas atrás, aí depois de muito tempo, levei na academia. Academia, de peso mesmo. Acho e que eu vi, né? Pra mostrar pro meu treinador lá. E, nossa, eu saí arrepiado de lá. Tipo, eu fiz música para outros seres humanos ao vivo e a cores. Não foi pela internet. Então, foi um momento muito importante para mim, aquela ali. Tipo, eu reconectei. Até deu vontade de estudar e eu tô estudando agora meio que por causa disso também. Porque, ah, que legal tocar, voltar a fazer isso e tal. Então, assim, eu amo o palco. Eu já tive momentos na minha vida que eu ficava com muito medo do palco. E recentemente, inclusive, de ter um certo pânico de palco. De chegar, assim, nas últimas 2 horas antes de entrar no palco e não saber onde me enfiar, assim, tipo... Como é que eu vou fazer? Só que o momento que eu entro no palco dá um... Ah, tô em casa. Eu acho que é a ansiedade do palco. Não é o medo do palco. É a ansiedade de chegar no palco. Isso eu tenho. Mas e a preparação também antes do palco? Se você não vai preparado, dá muito mais medo, né? Opa! Não, aí... Nem vai, né? É melhor nem ir pro palco se não tá preparado. Tem que ter uma preparação, né? Mas sabe qual é o medo que eu tenho, é de que se eu vou tocar em ou se vai ser inspirado. Essa é a minha maior ansiedade. Porque eu sei que eu vou conseguir uma média boa. As pessoas vão sempre dizer, ah, que bom, que legal, Carmo. Mas eu quero transformar a vida das pessoas. Esse é o meu intuito. Esse é o meu propósito quando eu entro no palco. Eu quero que seja uma experiência para as pessoas. E transformadora, não só uma experiência. Que seja uma experiência transformadora. Que eu quero que elas saiam de lá assim, tipo... Uau, eu nunca escutei isso antes e eu nunca vou escutar isso aqui depois. Não que eu seja o melhor do mundo, não é nesse sentido. É o momento, aquele momento que a pessoa está, que eu estou, que... Nos encontramos naquela cidade, naquele palco, naquele momento, para tocar aquela música. Isso é uma coisa muito única. E são momentos preciosos que não dá para desperdiçar. Então, a minha ansiedade vem daí. Não é porque eu tenho medo de errar, porque eu sempre vou errar. Na verdade, quanto mais cedo eu errar no palco, melhor. Quando eu erro, já começo assim, tropeçando, eu já saio aquele nervosismo, ah, agora vai. Às vezes, assim, as melhores performances são essas que eu já saio tropeçando no início. Não me deixa mais nervoso depois. Parece que tira um peso da responsabilidade de não errar. É engraçado isso, né? Mas, não, eu amo o palco. Amo o palco, porque... Olha, essa quarentena tá me mostrando cada vez mais isso. Por mais que tu tenha os teus assuntos, os teus estudos, o teu trabalho, o teu dinheiro, a tua comida, a tua família, não sei o quê, é no serviço de interagir com os outros que a vida realmente acontece. Eu sinto isso. Dando aula, tocando, é nessa interação que a gente cresce, que a gente se transforma, que a gente transcende, que a gente se sente parte de uma coisa maior. E então, assim, eu amo palco. Isso aqui é um palco pra mim. Eu fico nervoso. Eu fiquei nervoso hoje um pouco. Eu tô gelado. Nossa. Até agora. Sério, Carmo? Eu vou esquentar no minuto que a gente... Imagina a gente. Não, não. Porque existe essa ansiedade do... Existe. Do contato, que vai, né, acontecer. Então, não é um medo. No meu caso, não é medo. Medo de errar, medo de falar errado, medo de tropeçar. É um pouco de medo. É medo. Eu acho que é medo de não obter a transcendência. Eu acho que é esse o maior medo, a maior ansiedade. E quem é que tem controle disso? Ninguém tem controle disso. Você quer dizer de você ser comum ou extraordinário, é isso? Exatamente. Essa é uma coisa que na minha cabeça fica assim, porque eu sou um bom comum. Mas eu não quero ser comum, eu quero ser extraordinário. E não é uma questão de ego, é uma questão vital, é uma questão de aprendizado. Nunca vou esquecer, eu toquei o ciclo completo das sonatas e partitas 2 vezes, não, 3 vezes na minha vida. E eu lembro dessas 3 vezes de começar uma pessoa e terminar o concerto outra. Porque a música é
tão transcendental, é tão incrível, é tão... mexe comigo de uma maneira que eu não tenho controle. Me faz fazer coisas que eu, às vezes, nem planejei, mas me faz fazer. Que tu sai transformado daquela experiência. Então, esses concertos foram concertos maravilhosos, que eu vou sempre lembrar, entendeu? Só que tem vezes que não acontece, que não rola, entendeu? Isso dá um down, assim, dá um... Ah, que pena que eu perdi o tempo das pessoas. É mais ou menos isso, assim, na minha cabeça. Mas eu sei que é bobagem, de até um certo ponto, uhum, bobagem. Porque as pessoas, em geral, estão contentes de me escutar, estão contentes de estar ali, né? A gente pensa muito nisso, né? Entre os alunos, assim, principalmente em universidade, conservatórios, assim, você tem medo de tocar para os colegas por causa das críticas, né? E isso é muito comum na juventude, né? Adolescência, juventude, de ficar assim preocupado com a opinião dos outros colegas, né? Que sabem o que a gente está fazendo, que conhecem aquilo que a gente está fazendo. É por isso que tocar em competições é uma das coisas mais difíceis que tem, porque todo mundo que está ali praticamente é violinista e já escutou aquele Paganini de 200 mil vezes, aquele Bach 300 vezes, sei lá se seja 300, acho que não, trocentos, que também é uma palavra. Mas, assim, isso é muito difícil. Mas a realidade de tocar, quem vai tocar num casamento, quem vai tocar num evento, quem vai tocar um concerto, pode ser na sala da USESP, na sala São Paulo, as pessoas, a maior parte, a esmagadora maioria, não está ali para criticar. Uhum. Ela está ali para apreciar. Né? É, e isso demorou um tempão para eu entender, para cair a ficha, assim, tipo... Nossa, eu toquei aquele concerto quando eu queria tanto que saísse perfeito e fiquei tão tenso. E depois do concerto, mesmo com aqueles erros, as pessoas estavam assim, ah, que coisa linda, que coisa maravilhosa, que não sei o quê. Eu adoro essa obra, sabe? É muito mais uma celebração do que uma crítica, né? Então eu acho que é isso. Mas eu vejo grandes artistas que eu admiro demais, tipo a Martha Argerich. Tem um documentário dela em que ela tá, assim, quase desistindo do piano antes de entrar no palco. Nossa! Não? O Heifetz não era assim também? O Heifetz também. O Oistrakh também falava sempre que tinha um negócio aqui amarrado no estômago dele antes de entrar no palco. Você vê, vários, né, artistas. Porque imagina só, quanto mais alto tu é, uhum, mais as pessoas esperam também, né? A pressão, né? Isso também, né? A pressão. Lidar com essa pressão é muito difícil, muito difícil. Então, eles também têm a média deles, eles também querem transcender, porque sabem que se eles transcenderem, né, a gente tem sempre o mito do 200%, né? A gente tem o mito do 200%, que a gente no concerto vai sair 200%. A verdade é que vai sair a nossa média um pouquinho para mais ou um pouquinho para menos, mas não sai muito da média. Uhum. A verdade é essa. Mas é aquela esperança de que vai sair acima da média. Acho que é essa a minha ansiedade, entendeu? Carmelo, tem um comentário legal aqui. Que live ótima, nem vi o tempo passar. Depois eu vejo ela de novo. Opa. É mesmo, Carmelo? Carmelo, a última pergunta da noite, né? Pra gente encerrar a live. O que será do Carmelo pós-pandemia? O que você tem aí? O que, nossa, que você aprendeu? Eu vou sair abraçando todo mundo na rua. O motorista do Uber, pipoqueiro, sabe? Porque eu sinto falta de gente. Eu sou uma pessoa bem reclusa, na verdade. Eu posso ficar horas e horas estudando, lendo, na minha, pouca interação. Não tem problema nenhum com isso. Mas eu preciso. Eu preciso. Uhum. Chega uma hora que dá assim, não. Eu tenho que ter alguma interação. Tem alguma coisa que tem que acontecer. Então, tem sido muito complicado. Eu quero tocar, voltar a tocar, voltar aos palcos. Eu aproveitei bastante a pandemia, porque eu fiz uma série de lives no Instagram por uns 3 meses, assim. Excelente. Foi muito bom para mim, porque eu me preparava para algumas dessas lives, né? Principalmente esses aulões que eu chamava. Eu realmente ficava a semana inteira procurando exercício e tal. Restabelecendo, assim, o que é uma ordem que seria melhor, tá, tá, tá. Então, eu aprendi muita coisa, eu quero continuar fazendo esse tipo de coisa. Acho que é isso. O que você aprendeu
com a pandemia aqui? O que eu aprendi com a pandemia? Puxa, difícil isso. Você difícil. Já falou eu coisa mudei aqui na live, hein? Eu mudei, eu mudei a minha maneira de tocar. Mudei, eu tô tocando sem absolutamente nada embaixo, sem espaleira nenhuma. Sem espaleira? Até, acho que tinha até uma dúvida sobre isso. O que você acha da espaleira? O que você tá achando, Carmen? Você indica? Essa... Olha, eu tô realmente... Eu estudei num outro violino e sem problema nenhum. Não tive dores, foi tranquilo. Nesse violino, agora eu tô com uma outra queixeira. E agora eu tenho que readaptar. Eu tô com um violino novo aqui, moderno, que eu quero tocar nesse, na verdade. Tô gostando muito desse violino. Então, assim, eu tô readaptando certas coisas. Eu levanto o ombro conscientemente, tá? Mas não sempre. Às vezes eu baixo ele e seguro na mão. É esse jogo entre apoiar no polegar esquerdo e apoiar no ombro esquerdo é uma coisa que eu tô aprendendo. Às vezes dá uma trancada, às vezes eu erro a posição daqui. Eu tô reaprendendo. É uma loucura que eu tô fazendo, mas eu quero fazer porque eu quero aprender a tocar sem nada. Entendeu? Então, depois de ter tocado já, assim, com Monte Everest aqui, né? Queixeiras gigantes, tudo. Eu já fiz de tudo. Eu tô sempre pesquisando porque eu quero certos resultados sonoros. E se eu não consigo de uma determinada maneira, eu vou por outras maneiras, até conseguir um resultado sonoro, né? Mas eu tô tendo que reaprender. Então, isso foi muito positivo. Essas pesquisas que eu fiz foram muito positivas, porque tem muito exercício que eu não lembro, que eu não sabia, que agora eu tenho mais presente na minha mente. Que mais? Eu tenho lido outras coisas também, outros assuntos. Eu fiz todo um estudo agora do Oriente Médio, que eu queria saber mais. Eu fiquei semanas estudando sobre Oriente Médio. Então, assim, eu tenho uns interesses, assim, né? Isso é interessante da vida, é, né? É legal. O Cássio também estava fazendo isso. Ele estava estudando umas coisas, assim, a parte de história, né? É. Do Brasil. É, acho que isso que dá sentido, né? Do Sul, até aprendi a história do Sul. Ele estudou uns negócios, aí eu acabei ouvindo também e botou craque também. Pois é, então, esse tipo de coisa. Eu sempre tenho algum assunto que está rondando, assim, meu interesse. Agora eu quero me aprofundar em Egito, uma coisa que eu não sei muito. Eu sei mais sobre o Oriente Médio ali, um pouco, Mesopotâmia, Assírios, Caldeus, esses caras todos, Acádios, foram tantos impérios tal. E um pouco de Grécia. Comprei um livro ontem sobre mitologia grega, eu tenho lido já, mas agora comprei um livrão assim que eu queria para consultar a mitologia grega, que eu... Toda hora a gente vê referência à mitologia grega, inclusive na música, e a gente não sabe muito, né? Então, eu acho que informa a música, nos informa como seres humanos, nos faz crescer. Então, isso tem sido bastante bom. Mas eu tô louco para tocar, gente. Louco para chegar palco, no palco. Vim para Brasília, então, né? O Brasil está tudo funcionando. Pelo que eu vejo, está tudo normal no Brasil. Está tudo na rua, sem máscara. Está tudo certo, tá nas tudo praias. Os vazios, né? Não, é preocupante. Né? Inclusive, eu pode ser que eu vá ao Brasil em dezembro. Fazer cuidado, algumas coisas. Né? Cuidado. Pois é, mas é a época que eu acho que tá indo assim. Mas tá tudo abrindo, as orquestras estão abrindo. Sim. E é um contrassenso, né? Porque em março, que estava bem mais baixo, tudo fechou. Eu estava no Brasil, inclusive, é verdade. Tive que comprar passagem. Foi um negócio assim. É verdade, foi do nada, assim. Um nossa, choque, né? E agora eu estou pensando em viajar num momento que está muito pior que em março. E está tudo aberto. Mas está tendo uma queda, mas ainda tem bastante caso, bastante tem, mesmo, assim, diário. A Europa subiu muito o número de casos. Voltou, né? Voltou a Itália. Voltou. Então tá muito complicado isso. Né? que coisa. E para vocês, tá? Vocês dão aula online, não é? Também, pois é, sim. Pra gente, assim, foi bom que a gente, né, a gente se descobriu nessa área, porque os vídeos que a gente fazia. Não tinha o intuito, assim, de fazer uma comunidade na internet. Era mais para as pessoas conhecerem um pouco do nosso trabalho
e fazerem as aulas com a gente, né? E aí, com isso, com a quarentena, a gente focou mais e aí pra gente foi uma descoberta, né? A gente tá adorando muito, a gente vai continuar. Vocês fazem muito bem, tá? Pelo menos os vídeos que eu vejo, não só da parte estética, mas pela parte do conteúdo. Vocês fazem muito bem pro conteúdo. Obrigado, Carmel. Ai, tá? Caramba! Mas é verdade. Poxa, valeu demais. Eu assisti alguns, assim, para saber, né? Fazer um stalking um pouquinho de vocês. E eu vejo, assim, tá tudo... E feito com muita seriedade. É isso que eu gosto. Não é feito, assim, para... Não parece que é uma coisa assim só para atrair seguidores. Não, tá bem feito. Sim, sim. Então, eu acho super importante. De conteúdo, né? Mostra uma idoneidade que é muito importante, né? Nesse meio que a gente está aqui, entendeu? Porque isso aqui é muita luzinha, muita coisinha, pode enganar muita gente, né? E vocês fazendo sim, um trabalho é sério, verdade. Isso aí é super importante, super bem-vindo ao meio musical brasileiro, né? Pois é. Nossa, olha que legal, caramba, Carmel. Que bom que tá gravado, então. É, ó, a gente gravou, hein, Carmel. Tá bom. Não, mas a nossa ideia é essa mesmo, é a qualidade. Como a você gente falou, estuda do bastante, cenário, prepara o conteúdo bastante. É, desde o cenário, da câmera que a gente filma e do conteúdo. A gente investe também. Que, os dois precisam ter equilíbrio, né? não pode muito, só um muito e o outro. Bem. Né? É, eu sei. Eu faço muito na raça as minhas coisas, assim. Eu simplesmente gravo, topa, alguém fala. Mas é tudo assim. Altíssimo conteúdo, né, Carmel? Eu assisto não, os conteúdos, eu aprendo um monte com você. Eu tento, várias técnicas porque que você passa, eu estudo. Porque eu faço muita pesquisa e eu sou muito cri-cri. É, eu passo, às vezes, coisas que passaram pelo meu crivo, assim, de realmente ter estudado e feito aquilo. Tem coisas que eu não gosto, tem coisas assim, tipo, até nesses autores grandes, assim, que eu, mãe, isso aqui não vai funcionar. Se a pessoa vier fazendo a partir de, sabe? Eu vou meio que fazendo uma crítica àquilo que eu tô lendo e eu acho que eu passo aquilo que eu acredito, né? Agora, se é o melhor, se não é o melhor, se não sei. Mas eu sei que funciona, eu sei que funciona. Então, se funciona, tá valendo, né? Então é isso. Então é isso, Carmel. Gente, foi um prazer. 1h16, hein, Carmel? Desculpa aí a demora, rendeu, né, do conteúdo, mas a gente quis aproveitar cada minuto aqui com você. Legal. Vai ficar, obrigado, vai ficar gravado, né? Sim, no YouTube. Tá no com YouTube. Com certeza, no YouTube. Ah, que legal. Depois eu vou lá pegar o link e passar pros meus seguidores também. Poxa, tá legal. Show, Carmel. Obrigadão. Então é isso, Carmel. Agradecer muito também obrigado, as pessoas que assistiram até o final aí. Todo com a gente, mundo. Os comentários, né? Até tem um comentário legal aqui, ó. Me fala onde você vai para passar a receber na um abraço. Parte da. Oh, eu em princípio vou passar por São Paulo, BH, Belém do Pará. Brasília? Não. A última vez que eu toquei em Brasília foi 2016, eu acho. Poxa, Carmel, não, você tinha que vir agora. Vocês tinham 13 anos. A gente 13 pega anos. Os nossos seguidores, bota no concerto pra lotar. Não, eu toquei com a orquestra do Teatro Nacional, mas eu toquei naquela igreja linda, tem inclusive. Dom Bosco, talvez. Dom Bosco, toquei. Dom Bosco. São duas, Dom né, Bosco, toquei as quatro estações, alguma coisa assim. E... Nossa, mas faz que muito mas tempo. A acústica é terrível também, né? Ela é muito eco, ela... né? O meu som tá tocando até hoje lá. Bolou tudo. Tá mas tá bom aí, gente, então. Muito obrigado, adorei o papo de vocês. Continuem fazendo o trabalho de vocês, sério, da maneira que vocês estão fazendo. E muito sucesso. E, quer dizer, não, nem desejo sucesso, porque eu sei que essa fórmula que vocês estão fazendo vai dar sucesso. Então, opa, poxa, obrigado. Nossa, que legal. Então, continuem assim. Valeu, Carmelo. Tá bom? Poxa, Carmelo, obrigado. Boa noite, pessoal. E aí, boa noite, vai... Carmelo. Vocês tomam um cafezinho? Sim, sim, claro. Sim. Tá, então quando eu passar em Brasília, a gente vai tomar um cafezinho. Opa, nossa, com certeza. A gente vai aproveitar e vai gravar um vídeo aí pro canal, com, hein, Carlos? Com um bolo de chocolate, porque só cafezinho não dá. É, não, com certeza. Carmelo, tá bom? Boa noite. Falou. Obrigado. Boa noite, Carlos. Obrigado, prazer. E até a próxima. Até, prazer. Tchau, tchau. Tchau, tchau. Bom, gente, aproveitando aí a live, foi muito boa, né, com o Carmelo. Ele falou um pouco sobre vibrato. A gente gostaria só de finalizar essa live falando para vocês que a gente tem um curso, né, de vibrato passo a passo, para quem tem interesse realmente aprofundar com suporte, né?
A gente tem várias coisas legais. Vai deixar o link aqui para quem quiser saber um pouquinho mais. Dá uma conferida, né, no curso. A gente explica sobre o curso e dá uma olhadinha lá. Bem passo a passo, tudo que o Carmo falou tem lá também. Então, é isso, gente. Muito obrigada aí pela presença de todo mundo. E nos vemos, então, na semana que vem com uns convidados top demais também. Muito legais aí, que vão estar aqui compartilhando conhecimento deles com vocês. E com a gente também. Valeu, pessoal. Tchau, tchau.